Chegou o dia! Se piscar, você perde. Duas grandes equipes. Quero ver! Vamos nessa partir de agora com imagens ao vivo do Anfield, Liverpool. Boa noite! Eu sou o Gustavo Villani, estou com o Caio Ribeiro, como sempre nos comentários. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. Liverpool e Milan. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. O Liverpool tá em campo. Fase de grupos da UEFA Champions League. Caioba, dá pra gente voltar até 2019. Você se lembra daquele jogo contra o Red Bull da Áustria? Lembro. O Liverpool abriu 3-0 em Anfield no primeiro tempo. O Red Bull chegou a empatar. E o Salah fez o gol da vitória aos 24 do segundo tempo. Um 4-3 sensacional. E aí, Caio, pela escalação, acha que eles vão manter aquele ímpeto forte, aquela característica no campo do adversário, Caio? Acho que vão sim, Villani. É uma equipe que está acostumada a jogar dessa maneira. Já está na alma deles jogar desse modo.
pronto para o jogo escalado. O Liverpool toca na bola. Começa o jogo. Tocou direto para fora. É arremesso de graça. Calabria. Rafael Leão. Kessié. Deu a bola de presente. Bola alta. É pro Salah. Firmino. Pode fazer para desempatar. Salah. Dá até para usar a bola. Recebe Salah. Firmino com a bola. Corta a zaga. O ataque era bom. Quando saiu o sorteio, era esse o confronto que todo mundo marcou no calendário. Expectativa de um grande jogo. Rafael Leão. A queima-roupa. Ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo. Vilani, essa bola ia entrar. Lá vem o escanteio na área. Bateu, olha o gol. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. Olha aí o replay. Corner bem batido lá para a área. O companheiro estava bem posicionado e não desperdiçou o lance de cabeça. Tá aí a repetição de novo. Agora por outro ângulo. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele tá irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. Robertson. Toca na lateral pro Mané. Van Dijk, Henderson, o passe para na marcação, vai carregando no ataque, o auxiliar confirma, tiro de meta. Vale rever, esse é o gol que vai dando a vitória parcial. Ele estava na área e meteu de cabeça no cantinho direito. Gol bonito, cabeceio bem executado. Dá posse de bola de graça. Firmino. Toca no Thiago Alcântara. Gol! E é do Liverpool que empata o jogo. Agora o jogo é outro, Vilani. O momento é do Liverpool. Bela visão de jogo. Dá pra ver como ele conseguiu achar o espaço na frente do gol. Aí foi só finalizar com precisão pra mandar pra rede.
Calhanoglu. Frank Kessié. Calabria. Tenta ali pelo lado. Calhanoglu. Samuca, erro com ela. Interceptado. Era bom o lance. Henderson. Robertson. Fabinho. Lá vem o Liverpool no ataque. Thiago Alcântara. É agora para a batida. Para desempatar, atenção. Pega na zaga. Rafael Leão. Pressão na saída de bola. Desarma, só na bola. Vem, bola rápida. Atrás aí tem que jogar certo, tem que jogar simples. Ibra. Samu Castierro. Lá vem o Milan no ataque. Pra fora! Bomba! Mas sem precisão, Caio. Vilani, dali não é força, é jeito. Passou perto, mas desperdiçou uma grande chance. Henderson. Dá para o Salah por elevação. Dá para armar pela lateral. Alexander Arnold. Pode vir o cruzamento. Toca no Thiago Alcântara. Fica na marcação. Rafael Leão. Avança, conduz, numa boa. Recuperação, tem a posse. Robertson. Henderson. Robertson. Henderson. A bola cruza a linha lateral. É só arremesso. Os últimos 15 minutos de jogo têm sido de domínio do Liverpool. E parece ser uma questão de tempo para o gol da vitória sair. O time está em cima, criando chances, uma atrás da outra. Henderson. Protege, usa o corpo. Antecipou muito bem, fez o corte. O Milan vai puxando o ataque. Ibra. O Milan procura espaço, faz a bola rodar de pé em pé. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Robertson. Fabinho. Van Dijk. Thiago Alcântara. Sadio Mané. Sobra toque de bola. O que falta é espaço. Tem que ter paciência. Samu Castierro. Bola desviada, o cruzamento não passa.
Zalianoglu bate, escanteio. Vem o toque de cabeça, sem direção, sem perigo, tiro de meta. Marcação tá forte, Vilani. Ele tava pressionado bem na hora do cabeceio, aí não conseguiu colocar direção na bola. E o técnico não se conforma que essa bola não entrou. Seria o gol para passar à frente. Thiago. Salah recebe pela ponta. Bola desarmada, ela sai. Arremesso. Dá para alçar a bola na área. Koundé. Alexander Arnold. Henderson. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Bola desviada, escanteio, segue a pressão. A torcida faz barulho. Esse escanteio é a primeira chance que o time tem de desempatar o jogo em muito tempo. Bola curtinha, não quis cruzar. Manda a bola para trás. Batida bloqueada. Fabinho. Vai carregando no ataque. Protege, tem marcação. Mané recebe. Toma a bola no campo de defesa. Firmino. Pro gol. A zaga bloqueia. Chegamos ao fim da primeira etapa. Jogo disputado, apertado. Por enquanto, 1-1. E aí, o que é que você achou do primeiro tempo do Ibrahimovic, Caio? Quando o cara mete gol, é difícil de criticar, Vilani. Ele pode ser super importante para o time tentar tirar o empate do placar no segundo tempo. A EA Sports transmite para você o segundo tempo. Bola rolando com a saída do Milan. Samu Castierro. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Thiago Alcântara. Roberto Firmino. Henderson. Firmino. Lá vem o Liverpool no ataque. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. Passa na boca do gol, ninguém chega. Cruzamento na primeira trave. Sem perigo no cruzamento, veio fechada demais, fácil para o goleiro. Pressão para cima da defesa. Fique ligado, uma excelente partida de futebol vai chegar ao vivo. Liverpool contra o Vila Real. Promessa de um bom jogo. São duas equipes de ótimos elencos. Distribuindo bons passes. Bom jogo. Bola para fora. Vai ter cobrança de tiro de meta. A EA TV é a casa do futebol ao vivo. Temos muita cobertura para você. Pode ser um jogo bem pegado. Os dois times têm bons elencos. Por cima, atenção, vem perigo.
Tocou mal, direto na marcação. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Mohamed Salah. Thiago Alcântara. Intercepta o passe na hora H. A bola saiu. É arremesso. Subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Pode sair, bola cruzada. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Bola curta, pode ser ensaiada. E tem arremesso por ali. Bateu nele, saiu, arremesso. Boa chance para cruzar. Isolou. E olha que ele estava perto do gol, Caio. Tentou colocar, bateu sem direção. Mas para uma batida colocada, Vilani, você tem que estar muito bem equilibrado na hora de finalizar. Essa ele acabou mandando para longe. Boa bola, mandou por cima. Calhanoglu. Atenção para fazer e desempatar. Incrível! Segue o jogo empatado, Caio. Tinha tudo para colocar o time na frente, Vilani, mas ele pecou na hora da finalização. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Jorginho, Vinaldo. Alexander Arnold toca pelo lado. De pé em pé, a bola vem tocada, esperando pelo espaço na marcação. Vinaldo. Essa bola é pro Mané. Defendeu. O cabeceio era bom. Se antecipa Fabinho, ele corta o passe. Jorginho, Vinaldo. Mohamed Salah. Vinaldo. Bola alçada para o Salah. Recebe Salah. Vinaldo. Dá até para alçar a bola. Firmino. Boa proteção da bola. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Koundé. Henderson. Protege, usa o corpo. Vinaldo. Atenção, pode sair o contra-ataque. Calhanoglu. Chega bem na área e corta. O Liverpool perde a bola, passe interceptado. O Milan vai puxando o ataque. Para fazer e desempatar. Gol!
Rossonero do Vila! O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. E que finalização, Vilani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai... Vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Henderson. Robertson. Van Dijk. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Fabinho. Wijnaldum. Protege, tá sob pressão. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Ibra. Defesa esburacada, caminho livre, tem que ter velocidade para o contra-ataque. Agora eu quero ver, mesmo com o time atrás, virou o caldeirão, festa na arquibancada. Eles estão sentindo que dá para empatar e a torcida tá empurrando o time. Que bola para empatar! Gol! Deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? O gol começa com esse cochilo daí. Bateram a carteira dele e fizeram o gol. Coisa de juvenil, Vilani. Sobe a placa, tem substituição. Quanto equilíbrio! Tudo igual novamente. Romagnoli. Meite. Soriano. Theo. Toca, abre na lateral. Eles vêm para buscar a vitória. Deve ser o último ataque. Ganham a posse da bola. Fabinho. O Milan ganha arremesso.
O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Soriano. Ibrahimovic. O Liverpool recupera, sai com a bola dominada. Chega e tira. Numa boa. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Samuca, erro com ela. Para desempatar, atenção. Defendeu, atenção, está em jogo. Robertson. O Liverpool tenta atacar no final do jogo. Descem os Reds, vão atrás da vitória. Um clássico da arbitragem. 3 minutos mais para a bola parar de rolar. Quem vai saindo é Roberto Firmino. Foi bem, fez um bom jogo, chamou a responsa. Ele aproveitou bem aquela chance para empatar a partida. Vamos ver se os companheiros completam o serviço por ele agora. Sai do ataque, vem buscar jogo. Mané recebe. Cabe o cruzamento. Sala! Fica no meio do caminho. Vinaldo. Chegou e botou ordem na casa. Apita o árbitro, termina o jogo, tudo igual. 4 pontos somados, Caio, de 6 possíveis. Não é um aproveitamento de todo ruim, amigo, para uma largada. Não, é um aproveitamento bom. Só tem que tomar cuidado porque essa fase de grupos é perigosa. Esses pontos perdidos podem fazer falta lá na frente. Mas o que vale... Thank you.